Chegou o dia! Se piscar, você perde. Duas grandes equipes. Quero ver! Falamos ao vivo da belíssima Milão, norte da Itália. Com o céu aberto, o tempo é bom para esse grande jogo aqui no San Siro. Eu sou o Gustavo Villani, comentando o jogo com a gente, Caio Ribeiro. A Série A italiana segue firme, logo logo vai ter bola rolando para você. É Milan e o Genoa. Vamos ver o que os treinadores prepararam para o jogo de hoje. Eu estou na expectativa de uma grande partida, super ofensiva. Eu espero um jogo movimentado para quem veio assistir aqui no estádio. O Milan está pronto para o jogo escalado. E para você, a escalação do Genoa. A escolha tática é o 3-5-2, com um esquema mais tradicional, Caio. Eu gosto. Desde que você tenha qualidade em um dos zagueiros para sair com essa bola mais limpa e velocidade pelo lado do campo com os alas. Recuperação, tem a posse. Hermann. Achou a opção, mandou por cima. O impedimento está marcado. Soriano. Meite. Já avança para o campo inimigo. Frio! Desarma dentro da área. Vem pressão, marcação alta. A arbitragem vai ter que aguentar as vaias e os xingamentos agora. A torcida quer pênalti e não vai ficar quieta. Perdeu. Fica com o arremesso. Marcelo. Hermann. Atenção, pode vir perigo no ataque. Não vale mais nada. A chance era boa, mas não estava em condição legal. A gente se encaminha para a metade do campeonato. Caio, preste atenção na diferença do líder para os demais. Tá ficando grande. E já dá pra dizer que não é fogo de palha, não. Que o time vai, no mínimo, no... Direto pro gol! A queima-roupa, ele pegou! Que reflexo, Caio! E foi mérito do goleiro mesmo, Villani. Essa bola ia entrar. Cobrou na área! Deu opção no miolo.
Batia Caldara. Ficou na marcação. Bola rolando em outros lugares, tem gol. Então, Villani, foi o primeiro gol da Biancoceleste. Agora está 1 a 0 no placar, com 13 minutos jogados. Não escapa nada da EA Sports. Valeu! Hoje tem a estreia de um novo ponteiro no time, Caio. É uma boa contratação que hoje ganha sua primeira... Atenção para fazer e desempatar! Para tirar o zero do placar, temos o primeiro gol. Vamos dar uma olhada de novo no lance? Foi um toque açucarado, encobrindo a marcação. E aí veio a batida rápida, rasteira, sem chance para o goleiro. Soriano. Bom corte, a jogada era boa. Marcação forte lá no alto para sufocar o inimigo. Recuperam a bola. Toca, toca bem. Badelli. Dá para levantar na área. A bola gira pelo gramado de pé em pé. Eles tocam com paciência. Intervenção para salvar na área de defesa. Soriano. Levantou. Boa visão do jogo. Vai conduzindo para o ataque. Mandou para trás, pega o goleiro. Escanteio, boa chance para o empate. E o técnico está ali agitado na beira do gramado. Não esconde a decepção por essa bola não ter entrado. Seria o gol de empate, Villani. Cobrou, manda na área. Ela passa longe, sem muito perigo, é tiro de meta. Vai protegendo a bola. Dali pode bater na área. Desarma, só na bola. Cortou, pressão no ataque. Tá buscando um espaço ainda. Subiu a bandeira, não vale o ataque. Mas olha, foi por muito pouco. Soriano. Meite. Fecharam a porta, passaram o cadeado. Olha só, tomando pressão todo mundo lá atrás. O Milan vem pro ataque. Fica no meio do caminho. Opa, tá marcado o pênalti. Que chance para empatar. O árbitro aponta, parece que não vem cartão. Eu não concordei, não. Achei que cabia o cartão, mas acertou no pênalti. Para mim, a falta foi muito clara.
não treme na frente do goleiro. O pênalti é bem batido. Foi uma excelente cobrança de pênalti. Mesmo com o goleiro adivinhando o lado certo, não tinha como chegar. A bola foi lá no cantinho, sem chances para ele. Hermann. Toque de bola, de pé em pé, procurando a brecha na defesa. E entregou de presente. A informação, tem gol na rodada. É mais um gol, Villani. O segundo da Biancoceleste. Agora o placar é de 2 a 0, com 34 minutos jogados. Valeu, muito obrigado. Bola cruzada, segunda trave. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Olha o arrastão sendo formado, é a marcação alta. Vão subindo. O Milan vai puxando o ataque. E é para passar à frente. Consegue desarmar, salva o perigo. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Faz milagre o goleiro. O time deu uma bobeada, mas conseguiu recuperar a bola. E a torcida quer o gol da vitória. Bateu, vai fazer. Gol! De volante! Chute, manda pro fundo do gol! Olha aí o replay do lance. O gol começa com um belo cruzamento para a área. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. Mais um ângulo para você ver o gol. Muita comemoração ali no banco, Villani. Agora com a vantagem, fica mais tranquilo o jogo. Boa leitura do lance, corta bem com o passe. Matia Caldara. Que bola enfiada! Errou! Inacreditável, Caio, era para ampliar o placar. Villani, um gol perdido assim pode acabar dando moral para o adversário se recompor. Eles podem crescer no jogo e conseguir o empate. Soriano. Boa chance pro gol. Gol! São dois de vantagem agora no placar. Olha a tabelinha no replay. A zaga ficou na saudade. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Mais um gol na conta. E o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time.
número 77, Roberto Soriano. Germain. Recuperação da bola, eles têm a posse. Ergue o braço, juiz. Final da primeira etapa. 3-1, tem muito por vir. Olha aí o destaque do jogo. Que grande partida até agora, Caio. Nessa imagem, fica claro que a assistência não foi a única contribuição dele para a partida. A imagem mostra o quanto ele se movimentou e buscou o jogo. Tá bem demais hoje. Apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Germain. Protege com o corpo. Afasta, tira dali. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Desce no contra-ataque. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Tá marcado o escanteio. Caio, olha ele aí. Nada dá certo, Caio. O mapa comprova o óbvio, Vilani. Ele apareceu muito pouco pro jogo. Só a presença dele ali no meio não vai reverter o placar negativo. Precisa participar mais da criação das jogadas. Escanteio batido. Perdeu. Bateu mal. Tentou finalizar sem ângulo e não foi feliz. Caiu. Era uma conclusão difícil e a bola acabou indo muito longe do gol. Sem perigo para o goleiro. A EATV é a casa do futebol ao vivo. Temos muita cobertura para você. É um jogo que promete, Vilani. Eu acho que a gente vai ter uma boa partida. Passe ruim. Direto pela lateral é arremesso. Caldara. Lá vem o Bilan no ataque. Arrepia o cruzamento que era perigoso. Soriano. Bom corte. Eles vinham com um perigo. Gol em outra partida da rodada. Eu quero ouvir. Então, Vilani, foi o primeiro gol do Atalanta. O placar agora é de 2-1 com 10 minutos jogados no segundo tempo. Informou o plantão esportivo. Valeu. Consegue o desarme, ela sai. Arremesso. Outro toque preciso. Está gastando a bola bem demais no jogo. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Tenta abrir o jogo. Vem mal, a marcação se complica. Prende a bola, espera a brecha. A bola passa de pé em pé, tentando achar uma brechinha. Germain. Gol! De voleio sensacional. Chicotada na cara dela. Esse é o replay do gol. Olha que bela bola levantada na área. E na hora de finalizar, ele suportou bem a pressão para fazer o gol. Gol del Genoa. Com o número 9, Valère Germain.
Soriano. Recupera sem falta. Recupera a posse da bola. Meite. Boa progressão no ataque. Soriano. Dá para alçar a bola na área. Tava atento, afastou bem o cruzamento. Escanteio, aponta o árbitro. Vitória magra até aqui, todo mundo vai para a área. Sangue novo. Vem a alteração, tudo para tentar a reação. Escanteio, tá na área. Passe, vai pra fora na tentativa do cabeceio, Caio. E acabou saindo por detalhe, Vilani. Belo cabeceio. Caio, ia bem nessa aí. A informação, tem gol na rodada. Vilani, saiu o primeiro gol do Sassuolo. Agora tá 1-0 no placar, aos 22 minutos do segundo tempo. Valeu pelas informações. Germain. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Mandzukic desce com a bola. Para fazer! Bateu na trave! Gol! Mais um! Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Agora vamos rever o gol por outro ângulo. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Tá passando bem demais hoje. Mais um na conta dele. Dali pode bater na área. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Deixaram um corredor para ele na lateral. Boa visão. Pegou, vem rebote. Pega na zaga. Deu a bola de presente. A bola saiu pela lateral. Olha só, vai mudar. Ele fez a parte dele na vitória até aqui com aquele gol. Essa alteração é para dar fôlego para o time e confirmar o resultado.
Vai conduzindo com a bola no pé. Esse é o jogo de videogame que a gente gosta de ver. Domina. Atenção, olha o gol. Gol! Para seguir com fome, aumentando a vantagem, eles vão atropelando. A defesa não chega, ele resolve sozinho, que é o talento individual, Caio Ribeiro. Exatamente, talento e personalidade, que golaço. Instantes finais, é só esperar o apito final, goleada decretada. Usa o corpo, protege. O time toca a bola com paciência. Vem com a bola no pé. Milan Badelli. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Cruzou no meio da área. Bola na trave! Impressionante como essa bola bateu na trave e não entrou. É muito azar para um lado, mas também muita sorte para o goleirão. E vem ataque, atenção! Finalzinho de jogo, a galera vai à loucura. Tá acabando, Caio, a vitória tá encaminhada, tá pertinho, pertinho. É uma bela demonstração de carinho pela atuação do time em campo. Que festa linda, Vilani. O técnico não economiza, faz duas alterações de uma vez só. Avança, conduz, numa boa. A bola vem no espaço livre. Pegou mal na bola, mandou longe do gol. Só falta o árbitro apitar, confirmar a grande vitória. Placar elástico, final de jogo tranquilo. Para mandar pro gol. Bote preciso para acabar com o sufoco. Teremos 4 minutos ainda por jogar. Vai tentar armar o contra-ataque. Cortou para dentro. Protege com o corpo. Chegou pro gol. Gol! Marcam no finalzinho, mas o placar tá definido. O gol de honra, da consolação, o gol da dignidade, Caio. Mais um gol que veio tarde demais. O time jogou mal e acabou merecendo a derrota. Gol del Genoa, com o número 23, Mattia Destro. Da conta diante da galera. A vantagem foi mínima, mas não dá para contestar o resultado, Vilani. A equipe poderia, inclusive, ter vencido por mais gols. O
Gostei do croata Mandzukic, Caio. Quero te ouvir. Foi uma atuação de destaque. Vilani fez o gol de pênalti e carimbou a trave outra vez. Apareceu bastante na vitória de hoje. Que grande jogo a gente deve ter daqui a pouquinho. Duas equipes de muita qualidade brigando até o final. Boa noite para você ligado na tela da EA Sports. Daqui a pouco, bola rolando. Meu nome é Gustavo Vilani e aqui na cabine ao meu lado, Caio Ribeiro. Trazemos toda a emoção da fase de grupos da UEFA Champions League na sua tela. Galatasaray contra Milan. Vilani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. Galatasaray vem com essa formação para o jogo. Olha, Caio, é um 4-5-1.
Conta pra gente. Ele tá querendo proteger a zaga e congestionar esse meio de campo, Vilani. Dificultando bastante a transição ofensiva do adversário. Mas e pra ganhar o jogo? E pra atacar? É importante que a galera se apresente lá na frente. O Milan tá pronto pro jogo escalado. Começa o jogo. Toca na bola o Galatasaray. Vamos nessa. El Abdelawi. Recuperam a posse. Avenida aberta para ele pelo lado. Bateu pro gol. Gol! De um time elétrico que abre o placar logo no comecinho. Vamos dar uma olhada de novo no lance, ó. Sai o cruzamento para a área na medida. E aí sobrou categoria na hora de finalizar. Um chute preciso, só tirando do goleiro. O técnico tá feliz da vida com o gol. Eles estão na frente agora. O jogo vai ficar mais tranquilo para eles, Vilani. Akbaba. Tá cerrado. A bola sai direto pela linha lateral. Tonali. Theo. Dá o passe aberto. Samu Cachierro. Perdeu a bola. Desperdiçou tudo. A posse da bola muda de lado. Samuca, olha só, pra fazer. Defendeu, atenção, tá em jogo. Desarma o perigo na área de defesa. O time ganha escanteio. Escanteio, tá na área. Cruzamento perigoso, afasta da linha defesa. Escanteio de novo. Çalhanoğlu bate o escanteio na área. Vai na segunda trave. Gol! Opa, opa, opa! O gol não vale. Subiu a bandeira. Vilani, mas ninguém está satisfeito com essa decisão do árbitro. Agora também tem que esquecer. Bola pra frente. Retomam a posse. Mohamed. Durmaz. Entregou a paçoca no lance. Boa bola para correr. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Tonali.
Grande roubada na defesa, dentro da área. Durmaz. Recuperam a posse da bola. Rafael Leão. Kessié. E uma entrada de carrinho dentro da área, Caio. Ele acabou de matar 8 torcedores do coração lá na arquibancada, Vilani. Luindama. Akbaba. Devolve a bola para eles. Corta a bola enfiada, teve visão de jogo. Calhanoglu recebe. Tonali. Linda enfiada de bola. Errou! Inacreditável, Caio. Era para ampliar o placar. Vilani, um gol perdido assim pode acabar dando moral para o adversário se recompor. Eles podem crescer no jogo e conseguir o empate. Deu a bola de presente. Lá vem o Milan no ataque. O Milan procura espaço. Faz a bola rodar de pé em pé. Afasta o cruzamento. O lance era perigoso. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Durmaz. El Abdelawi. Sai pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Theo. Tonali. Ibrahimovic. Que enfiada de bola no ataque. Mohamed. Lançamento pelo alto, perigoso. Perdeu. Que chance incrível, Caio! Não pode perder uma chance dessas, Vilani. Era um gol para empatar o jogo e começar a pensar na virada. Kjaer. Prefere abrir a jogada. Calhanoglu. Ibra. Interceptado. Era bom o lance. Sobra campo. Vem o contra-ataque. Pode vir bola na área. Carimba a zaga. Que chance para empatar. Vem escanteio, chance de empatar. Lá vem o escanteio na área. Afasta o perigo, tira o cruzamento. Novo escanteio, segue o perigo. Cobrou na área. Foi bem para cortar o cruzamento. Afasta o perigo.
Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Akbaba. E a bola vai pela linha de fundo, tiro de meta. Olha que carrinho bonito, vamos rever. Que lindo desarme, Caio. Tirou só a bola. Foi um carrinho executado com muita precisão. Chega a informação, teve gol em Liverpool, no Anfield. Villani saiu o primeiro gol dos Reds. Agora está empatado em 1-1, faltando 6 minutos para o fim do primeiro tempo. A bola não para, muito obrigado. A bola sai pela linha lateral, assim é arremesso para o Milan. Distribui o jogo por ali. Perdeu a bola, desperdiçou tudo. Luindama. Yedlin. Mohamed. Dão um espaço e ele vai conduzindo. Bola de pé em pé, com paciência, trocando passes. Salva a zaga. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Desce no contra-ataque. Pra fazer! Perde a bola, perde a chance do contra-ataque. Akbaba. E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Tenta proteger, disputa firme. Dali pode bater na área. Escanteio, boa chance para um empate. Bateu por cima na área. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. Ergue o braço, árbitro. Vitória parcial apertada. É só a primeira etapa. 1-0. Até aqui vantagem parcial do Milan. Já tem bola rolando no segundo tempo. Romagnoli. Kjaer. Calabria. Bola aberta na lateral. Kjaer. Ibra. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Bola atrás, não pode perder. Escanteio, aponta o árbitro. Vitória magra até aqui, todo mundo vai para a área. Saiu o escanteio. É novo escanteio. Bate, manda para a área. Novo escanteio, segue o perigo. Bola direto, viaja para a área. Defendeu o goleiro, a cabeçada vinha com veneno. Saiu, é novo escanteio.
Bateu, bola viaja para a área. Cruzamento perigoso, bola nas mãos do goleiro, em cima da linha, Caio. Deram muita sorte, Vilani. Por muito pouco não tomaram o gol. A Série A chega logo mais para você ao vivo. Milan contra Lazio. Tem tudo para ser um jogo... Ótima bola enfiada. O cruzamento ficou fácil para o goleiro, sem perigo. Recebeu nas costas da zaga. Isola para matar o perigo. Akbaba. Olha como eles tocam de pé em pé. Não tem outro jeito. A defesa está fechada. Falta espaço. Vem o foguetaço e ele pega. A bola sai e teremos escanteio. Escanteio batido. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Bom corte, leu bem o lance. Calabria. Rafael Leão. Vem, bola rápida. Calhanoglu. Gol! Adivinha, é do Milan. Saiu o gol e foi uma pancada. Olha como a bola estufa as redes, sem chance de defesa. Por outro ângulo, gol para você. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Não erra nada. Bem no jogo, ele acerta mais um passe. Durmaz. Toca a bola, precisão em dia. Tá bem no jogo. Boa leitura de jogo, levantou. Esse é o jogo de paciência. Eles estão procurando espaço na defesa, tocando de pé em pé. Vem mudança no time. Perdendo atrás, eles tentam a reação na etapa final. Calhanoglu. Boa leitura do lance. Corta bem o passe. Luindama. Akbaba. Yedlin. Galatasaray troca passes, tentando espaço para diminuir. Divide na própria área. Kessié. Ibrahimovic. Frank Kessié. O Milan vai puxando o ataque. Pegou! No mano a mano. Milagre aqui, Caio. Salvou a pátria para alívio da defesa, que errou feio na marcação.
Saiu o escanteio. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Afasta o perigo, tira o cruzamento. Vai tentar armar o contra-ataque. Radamel Falcão Garcia. Tá marcado o impedimento. Partiu cedo demais. Samu Castierro, Ibrahimovic. Lá vem o Milan no ataque. Tomou o bloco do zagueiro. Interceptado o cruzamento. Olha só, vai mudar. Fez uma boa partida, chegou várias vezes com perigo e marcou um gol. Acho que foi mais uma opção tática mesmo, não algum problema com a atuação dele. Bateu o escanteio, tira pela linha de fundo, escanteio marcado. A partida dele é irrepreensível até aqui, Caio. Dá pra ver a diferença que ele faz no meio campo com essa imagem aí, Vilani. Está se movimentando bem, buscando o jogo. Isso sem contar aquela assistência. É uma das grandes referências do time. Por pouco no travessão, ela pega. Bateu no meio da área. É mais um escanteio para bater. Bateu, bola viaja para a área. Cabeceia, manda para trás. Finalização ruim. Tiro de meta para o goleiro. Devolve a bola para eles. El Abdelawi. Akbaba. Lá vem o Galatasaray. Chance para o cruzamento. Em combate, ele protege. Recupera a posse. Theo. Deixaram a lateral aberta para o Milan. Pode atacar por ali. Pegou. Vem rebote. Dá para cruzar dali. Foi bem para cortar o cruzamento. Afasta o perigo. Vilani, foi uma grande defesa. A bola tinha endereço certo. Pode botar essa na conta do goleirão. Cruzou, primeira trave. É escanteio e o time segue pressionando. Subiu a placa. Vai entrar sangue novo no time. Bate, manda para a área.
Testa pra fora, passa perto do gol, Caio. Cabeceio forte, bem posicionado. A bola acabou passando do lado do gol. Tonali. Mandou na muvuca, quero ver. Gol! De voleio sensacional! Chicotada na cara dela. Vale a gente rever esse gol. Bola pelo alto para a área na medida. Dali não dava para errar. Ele ficou na cara do gol. Agora vamos rever o gol por outro ângulo. Mais um gol na conta. E o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Instantes finais, é só esperar o apito final. Goleada decretada. Akbaba. Luindama. Protege com o corpo. Akbaba. Luindama. Esconde a bola, protege. Protege bem a bola. El Abdelawi. Deu a bola de presente. Usa o corpo, protege. Akbaba. O Galatasaray vem para ataque. Ibai Edinhaie. Roubada limpa, na moral. Dá para sair o contra-ataque. Não souberam aproveitar o contra-ataque. Perderam a posse da bola. Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. El Abdelawi. Fim de jogo. O Milan confirma a vitória na fase de grupos. É um placar que mostra a grande partida que eles fizeram. Essa diferença de gols não foi por acaso. E mostra como o ataque funcionou bem hoje. Saem de campo não somente com os 3 pontos, mas também com muito mais confiança para o resto da temporada.